A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Os proprietários de veículos com placas de final 4, 5 e 6 deverão ficar em alerta para o vencimento do licenciamento 2017. O documento 2018 passa a ser exigido para esses veículos a partir do dia 1º de junho. O proprietário deve quitar, além do IPVA, o seguro obrigatório DPVAT, a taxa de expedição do certificado de registro de licenciamento do veículo e multas vencidas se houver. É possível consultar a situação do veículo e do envio do documento no site, em consulta de veículos informando a placa e o Renavan. Embora o prazo para o pagamento do IPVA de todos os veículos tenha vencido em abril, a validade do licenciamento 2017 varia conforme o número final da placa. Para placas de final 1, 2 e 3, o prazo expira no dia 30 de abril e o documento de 2018 já é obrigatório desde o dia 1º de maio. Já os veículos com placa final 7 e 8 têm o prazo até o dia 30 de junho e para veículos com placas de final 9 e 0 até o dia 31 de julho. O Detran RS alerta ainda que dirigir veículo com licenciamento vencido é infração gravíssima, passível de multa no valor de R$ 293,47, 7 pontos na carteira de habilitação, além de remoção do veículo a depósito até a regularização. Para maiores informações, entre em contato com o Disque Detran RS no fone 0800 510 3311 ou no telefone 51 3288 2000.